ED Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. ED Télévision, pour le rendez-vous des intérêts. Bapusani, bazo tire la biso nzembo ya adoration na se na se. Nous allons concentrer bana ko sapela pe motika moma ya liloba na nzambe na maboko ya nzambe ya bisa nzambe toligi tolia liloba na yo olobela ngai odea sanai. Père éternel, que ton nom soit glorifié. Jésus, nous voulons t'attendre encore. Nous voulons t'attendre encore. Nous voulons t'attendre encore.
serviteur. Elia, Jésus, Elia. Merci pour te réunir, Merci pour te réunir, le mot péché pareil.
Merci pour te le sambo na biso. Et comme il est pas na yo. Ça me soit le coup. Si je le vois. Soit ma sans joli. Si je l'entends. Na combo na Jésus Christ. Jésus. Na combo na Jésus. Né pour le ribanso. Tolobi. Amen. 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 Ici quand vous allez bien aimer. Quand vous allez bien aimer. Na ligne quand vous mettez Jésus Christ en vous vous Zabazo lokumu pote asangisi biso lisusu avant to vanda bien aimé na ligi to tanga verset moko kaka to suis Décorinthiens chapitre 5 Décorinthiens chapitre 5 na verset nango 10 to tangi na Décorinthiens est-ce qu'on verset 10 Amen. Yes. Amen. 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 Posui Hébreux chapitre 9. Na verset na 27. Sur le verset 27. Ton tangi na kombo na Jésus Christ. Amen. Amen. Wana maloba na Nzambe. Nzambe azwa lokumu. Tovandi na biso bien-aimé. Na kosepela bandeko bavandi bapesi mikongo na tango nalo tovandi mpo te tolia te parce que après kote o tolia. Mais avant tolia bilo ya nzoto tolia nalo ya molimo. Amen. Ya molimo elekia mosuni. Nayebi kolia kano na ndako. Mais oyo eza en famille, c'est très important. Vraiment. Pour ni mettre moi qui marche. Mettez caméra ici. Now, vira mèche. Vira mèche. Yeah. Ainsi t'as bon. Baton yo soubaza na bakadera na bango etali boye. Bako balona, bako bata la biso. C'est très important. Comme ça, toyo kamalo balanza. Lelo eza différent, n'est-ce pas? Oje différent. Ya monga na solo bake, oje oje. Ce qui est à la canaboutou, c'est quoi c'est de nous? Il y a d'autres formes. Mais tout ça, il y a une forme, Moussous. Il y a d'autres formes. Tout c'est pour la gloire de Dieu. Nous sommes pour la grâce du Seigneur. Tout ça, on va être pour la gloire à Moutou. Nous sommes équipés pour la gloire de Dieu. Parce que ce qui est à la gloire à Moutou, c'est quoi c'est pour la gloire de Dieu? Il faut aller à Moutouana. Vous êtes sa maison. La vie, ça va paradis. Paradis. Ce qui est dans le paradis, c'était un paradis. Mais comme un mouton mokino, moi je comprends pas ça déjà. Avant les gens, on t'a compté ça, moi il est bizarre. Viens de la lessonnière. À sa papa. Et bon. Oh, il y a des guignons. C'est Jésus-Christ et Jésus. Amen, bien-aimé. Amen. N'a pas que pas une année. Oh, la nabie son malade. Soko la nini son malam, on va demander quelque chose. On est au Sungabo, mon ami. En réalité, vous êtes au l'église. Ayaka, à mes magasins au côté. Et pas une ensemble, mais Ayaka, dans son côté. Et Dieu, non, c'est bien content. Et pas une ensemble. Et Dieu, Ayaka, dans mon thème. C'est bien content. Amen.
coração. E pai na zambe baiaca na motema. E Deus se vê com o coração. Só que eu vi nas outras. Se vê com o coração. Nas outras que pai na eu pardon. Chame de perdão, por favor. Nas outras que pai na eu pardon. Chame por favor. Só nas outras, mana. Pegue esse corpo. Dica é polibanda. Deixa fora. Conta na motema. Entra com o coração. Porque no zambe água está na posseira onde você tem. Porque Deus não quer mais outra coisa. Se ele mata o que? Somente o teu coração. As águas possam ter. Precisa do teu coração. Isso é três importantes. É muito importante. Só quando a gente se fala algo, se não chega muito bem, ou vou comprando, vai entender. Le porquê é você não ir na missão na porquê? Nós estamos a nos juntar aqui. Estou passando por isso que é um mês. Já passou mais um mês. Estou só falando a tema uma coisa três importante. Estamos a falar de um tema muito importante. Olha, mas tem que ir na reconhecência envers Dieu. Que chamamos o reconhecimento de Deus. Mas sabe, não sabe, mas nem quer o valor dele, amor. Muitos servos de Deus mostraram aqui. Mas para ele, isso se leve. Disseram da cerca do bom. Mas também disse na Lorenga em Deus. Tem muitas formas. Sim, a reconhecência verde. Cerca do reconhecimento em Deus. Esse que é mútuo. Será? Tem alguém? Olha, só estamos na moquilhão. Está andando neste mundo. Aí é bi, le porquê, sabe aquele aí? Sabe por que Deus lhe criou? C'est ça qui est mauvais. É o que é mau. Mas a sofana na monte. Mas a sofana na monte. Porquê não é a sofana na monte? Não sabe por que está no mundo. A sofana na monte. Logora mutukaka negoana. Com qualquer pessoa. Menzama ligi negoana. Mas Deus não quer assim. Fala por qual a ingrata tá lhe sou eu uma mulher. Só pelo qualquer motivo. Que mutukati na vida aí. Que alguém na sua vida. A coisa lá negoana te. Pode estar somente assim. Só que a canisa o lamo menzama te. Se não celebrar. Na boa mulher. A vontade de Deus na sua vida. Esse é essa mutukati está passando ele por lamo na casa. Será que não alguém que nos vem mandar? Negue tu sabe o que ele me. Como estamos assim. Mas hoje estão chorando. Por quê? Porque é sempre aqui em cima de. Porque não deu certo. Mas eu sou que sempre. Mas tem um mando dar certo. É que eu sou uma que vai na zambe. Será que contaste a Deus? Olha, vai ninguém vai na zambe. Dizeram algo a Deus. Senhor, merci. Obrigado, Jesus. Senhor, merci. Senhor, obrigado. Para marcar com eu salinidade. Para as coisas que o Senhor fez. Só que vai dentro do colo, vá. Será que pode dizer que é algo pastor? Pastor. Não vou na sala a ter. Não faço nada. Mas deixa-me te dizer. Mas deixa eu te dizer. O coçar vai logo, o peixe lançar-me, mas existe na frente. Mas se quer, sofre de fio, eu já não é bom. Porque o fôlego do vídeo que está aqui. Essa é onde? Não é teu. Essa é onde que ele vem? Não é teu. Essa é o Zambe. É de Deus. Só contar ali, na definição. Vamos saber então. Na siècle, na bisoto, já não é bom. No século em que estamos. Essa é a mesma coisa. Não tem nenhum ano. O copé está na razão. Que vai me dar razão. Essa é a mesma coisa. Não tem nenhum ano. Escocar em nenhum ano. E se comparou com esse ano. O colo vai na mão, não quer a 40 e 46. Poderia me dizer guerra de 40 e 41. Oui, guerra 40 e 46. 40 e 46. Mas tu vê uma cufa aqui. Essa chave é morrer. Me bem, me dá nesse dia. Mas bem, mas o Senhor. Mas acabou isso de que na época na bisoto. O que está acontecendo na nossa época? Deixa eu te dizer a verdade. Mesmo se eu chasseiro aqui, chasse. Mesmo se o caçador vindo para cá. Agora eu vou me matar, não vou ninguém matar o fazer. Não vou matar como as pessoas estão morrendo. Esse consolo que ele já está. Será que já todo mundo tem? E a consolo que pai nas ambas. Eu vou dar a Deus. Olha, mas Senhor, merci. Dizer obrigado, Jesus. Na bola, eu salei ligado. Eu vou dar a instituição fez para mim. Mas eu só posso ser louco, amor. Está esquecendo uma coisa. Eu só posso ser louco, amor. Está esquecendo algo. Bíblia não vi. A Bíblia diz. Na Mucana é Hebreus capítulo 9. No livro de Hebreus capítulo 9. Na versão 9:7. É o versículo 27. Bíblia não vi por aí. A Bíblia diz. Ele é reservado. É reservado. O nome. Ao homem. De morrer uma só vez. De morrer somente uma só vez. Après vient le jugement. Depois vem o julgamento. Na Bíblia só está na versão na Bíblia. Neste mesmo versículo. Mas o que é? Essa é reservada muito. É reservado alguém. Saiba. Vai viver na mão de Deus.
On ne vit qu'une seule fois. On ne vit qu'une seule fois. Deux fois. Trois fois. Mais une seule fois. Mais ceux qui t'ont vu, c'est qu'une seule fois. Il faut savoir aussi. Dans son exemple,
Papa na biso Bernardo. Asala ki mabe. Fez alguma. Oui, asala ki mabe. Sim, fez mal. Mais ce papa Bernardo. Sim, mano Bernardo. Asala ma koki na ye. Tem o seu sou. Ya ko kono prejuge. E ko papa no juge. Pote ma pe na ye. Nos irmãos. Ba ko tsa mona do se ba ki pe vote. E não legal. A ko sala é mo. Oi, mas ele. Oi, ele nem vai le kaka. O que que se passa? O ko mona juge. Vai pelo juiz. Assim me mandou boi. Pegar o martelo. Mas se tiver com ninguém na cima boi. Se tiver ele pegar. Aba no loboco boi. Se tiver ele pegar. A coisa vai pegar quelque chose. Por ele também pegar. Atiê na poche. Por na praça a condenar Bernardo. Em vez de condenar o governo de Bernardo. Aba na praça a condenar Bernardo. Em vez de condenar o governo de Bernardo. O mundo vai ver levantar. Seja César elevé. Essa seria César levantar. É sentença. É sentença. Sentença. Sentença César levantado. César levantado. Donc il y en a un quelque part. Jésus, on est loin sans avocat. Jésus qui est avocat. Bible dit que sans avocat, il faut s'attaquer. Bible dit qu'il y a un avocat, il fait de paille. Balonier, t'es libre, il faut s'attaquer, il faut intercéder. Et ton paille, c'est intercéder. Dans mon Alfred, on s'en a ma paix. Ton paille, il faut s'en faire mal. Ça passe en impatience. Dieu, c'est impatience. Dans mon temps, on s'en a frappé, boy. Jésus, c'est que. Bater assim. Jesus, ele Jesus enfrenta Deus. Alô, diz Senhor. Diz o Pai. Avamos frapar o frente. Antes de bater o frente. Já vai matar na tamisa que nem o frapete. Só quando ele vai me castiga primeiro. Frapé de Bossongai. Me castiga primeiro. O comandante que? Vai ver. Zambe. Deus. Como a língua maquila? Quem gosta? O cara maquila vai na igreja para ir na igreja. Vai ver, vai ver. O comandante é atiki. Vai ver, vai ver. E agora o comandante diz o Zoroba. Zambe. Deus. A Isaac a paciência por não ir para ir na piso. O comandante dá paciência a Deus. Por não ir para ir na piso tão. Para não ter tempo. Tá bom, não está para ir na piso. Esse tempo que ele tem. Esse é a palma de. Não, irmão. Esse é o Pote a bongwana. Se converter. La repentance. O arrependimento. La repentance avec Dieu. Arrependimento com Deus. Yamone nzamba lukaka. E que Deus pergunte. Na mi tema na biso. Voilà pourquoi la solo va pour. Nós vamos pela coisa que Deus. Só olhe na mon tema na eu amo. Se vejo no seu coração. Bien-aimé dans le Seigneur. Demande au Seigneur. Dieu te fera grâce. Il fera grâce. Dieu te fera grâce. Il fera grâce. O coloca message oyo. Il va nous bénir. O soma na ndako. Tu vai contar em casa. Ele nos uma paz oyo. Será que em 2021? Ou como me lançar meu tema no te? Ou como estar reconhecendo uma camada minha nem estava
2020, ça l'a reconnaissant bien aimé. Comme ça, on change. On a gloire ensemble. La vie, est appréciée. Et précieuse. Mais il y a un homme à l'âme. Ceux qui ont combattu la vie en athée, bien aimé, et qu'on a la piège pour nous. Et qu'on a la piège pour nous. En effet, Dieu n'est pas injuste. Dieu non injuste. Pour oublier, para se esquecer, votre œuvre et le travail, la vossa obra, de votre amour, et le travail de que vous avez démontré, que para com seu nome mostrastes, votre amour pour son nom, enquanto servistes, par les services, enquanto servistes, que vous avez rendu aux que vous avez rendu et que vous rendez encore au sein. Au sein du Seigneur des services. Bible dit. La Bible dit. Zambé. Dieu. Asa injuste. Non injuste. Yakobo sana. Déchirer. Olam oyo. Ajoutant. Dieu au sana nansera na. Qui vous servait dans la société. Bien aimé. Bien aimé. Si y a un patron. Si on, si t'es un patron. Qui paye bien dans ce monde. Qui paye comme il doit bien dans ce monde. Là où la qui s'allonge là, patron a foutu la vie. Vou te mostrar o caminho do patrão que paga muito. Patrona, como é Jesus Cristo? O patrão dele é Jesus Cristo. Seu nome é Jesus. Seu nome é Jesus. Bem-vindo ao Senhor. Satan é diabo. Satanás, o diabo. Tu pode servir pendant longtemps. Você pode servir a ele muito tempo. Ou com ele é terrible. Pode servir a ele. Mas acostará toujours em grande versão. Sempre vai ser ingrato a ti. Acostará a ele muito tempo. Vai ser ingrato com você. Mas sabe, na bisso. Mas nosso Deus. Ele foi ao continente. Você entrar no seu serviço. Pode ter servido. Servir. Levanta o Senhor. A Bíblia diz. A Bíblia diz.
Bien-aimé. Demande. Cela est écrit là-bas. Está escrito aí. Le Seigneur à la porte. Porte.
Apocalypse 3. Apocalypse 3. Chapitre et verset 20. Verset 20. Bible lobi. Bible dit. La télé est la porte. Les votre porte. Nazo beta. Ça va dire. Mouton ne sont pas la porte. Quand quelqu'un appelle sa porte. Nagokota. Et tu l'as dit. Na kufana na ye. Et c'est tel quoi. Na kulia na ye. Vous pouvez prendre. Bien aimé dans le Seigneur. Il y a un temps pour chaque chose. Un temps pour partout. Zoa décision. Toma décision. Dis qu'à ma paix. Et sûrement. L'an à Jésus. Seigneur Jésus. Ce qu'on l'a dit. Si nous séguis. Atika Kamutubongo. Elle demande son merci. Amen l'église. Amen. Atika Kamutubongo. Elle demande son merci. Jésus. Jésus. Aïe au fouta. Elle sort du bagarre. Atika Kamutubongo. Elle est chassée. Yangopon ané oye. Messiane. Si elle a l'aide au Sopépina. Comme ça va là. Alléluia. Je vous dis la vérité, bien-aimé. Notre vie
notre vie, dans sa vie, ils ont caché par une Yesu. Mais qu'est-ce que Dieu veut pour nous? Pour qui Dieu veut pour nous? Dans le moment où nous sommes en abondance, le moment qui est terrible, nous sommes en abondance. Dieu, à vos souvenirs, va se rélébrer. Dans le moment où nous sommes en abondance, c'est que dans le moment où nous sommes en abondance, mais il y a un continent qui est en abondance. Ele começa a começar aqui source fazer tornar uma fonte de abundância. De abundância. Muito nenhum só com pulsa de pai na vida. Para aquele que vai aproximar você. A co comprando e algo. Vai entender isso. Vê a colinga. A beneficiar ou eu vou ter pai. Beneficiar o que sai na vida. Estamos só numa vida abundância. Quando estamos a dizer vida de abundância. Estamos a apoiar. Estamos a dizer. Sente vida. Essa vida. Essa vida moco. É uma vida. Só que o sangue ali. Se orares. Avec foi. Com toda a fé. Na maluco outros hotéis naquela coisica. Il est en train de prendre. Cette abondance est capable de sa vie. Jean chapitre 10. Jean chapitre 10. Dans verset numéro 10. Dans verset numéro 10. Et si Kawana, cette vie abondante, Jean chapitre 10. Jean chapitre 10. Verset 9 à 10. Verset 9 à 10. Jean chapitre 10. Jean chapitre 10. Amen. Je suis la porte. C'est la porte. Nazali porte. C'est la porte. Moutonio, c'est la porte. Nazela, Nangai. Je viens d'entrer pour moi. Ok. Je viens d'entrer pour moi. Akopika. C'est la sauve. Alléluia. Il sortira. Le voleur, je viens pour dérober et danger et détruire. Moi, je suis venu afin que le brebis ait la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Vive le biboui. Vive dit. Zambé à sa porte. Dieu est porte. Yesu à sa porte. Jésus est porte. Je suis la porte de Dieu. Je suis la porte. Donc Jésus est mon copain. Jésus est mon pasteur. Il est mon copain. Porte. Elle est dans la porte. Quando entra nele, a promessa de Deus foi. Mas a bom beijo. Eu sou bom pastor. Até ele na porta. Levantou na porta. A como os outros corte. Se você entrar. Alguém na cola que saiu uma tite. Vou te mostrar um capricho. Uma tite que toca o meu beijo. Vamos para as plantas. Ou da bem de partilhagem. E chamamos pastor. Uma tite a velha que toca. Ou da preliva liga. Que os outros vão. Ale, e a nós foi com o Manisusso. Vem dizer mais. Na prometre eu. E prometo. Une vie. Uma vida. Une vie abondante. Com abundância. Une vie abondante. Uma vida com abundância. E a nós vamos ganga. Estou gritando. Avec cette force. Com essa força. Je crie avec cette force. Estou gritando com essa força. Laisse que cette grandeur. Deixa que esta grandeza. Que tu as reçu. Que você recebeu. Essa é a continuelle. Que seja continuante. Na vida eu. Sua vida. Na como na isso. Em Jesus. Grandeur ou décrire. Essa é a bonne de grâce. Que você tem para você mais. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Lelo não solona. Na papa na ngai. Estou conversando com meu pai. Na papa na biso. Com nosso pai. Pastor Olivier Kaum. Pastor Olivier. Que biso nyoso tolinga kaimi. Que todos nós amamos. Tolinga kaimi. Amamos. Alô, dina na boi. Me disse. E ele está falando na Zambé, boi. Diga no Espírito de Deus assim. Que tous, je vous aime beaucoup. Eu amo-vos. Na Ligue Bino Mingi. Eu vos amo muito. Só estamos nós outros, não é? Quando estamos lhe perguntando. Na Zambé, sem papá. Ele disse, pai. Na Zambé, sem papá. Na Zambé, sem papá. Na Zambé, sem papá. Que para nós estamos desejando presente. Alô, ele está, boi. Está dizendo, disse. Mon fils. Meu filho. Je sais. Sei. Que Zambé. Deus. A acordei-lhe deixar grandeur. Já vos deu a grandeza. Écoutez ce qu'il m'a dit. Ouça o que me disse. Zambé acordou-lhe déjà grandeur. Deus já vos concebeu a grandeza. Mas olha, se como sala.
Il faut bon maintenir cette grandeur. Comme ça, Zamba, ça, il a dit, nous sommes à Kamomine. Mais quand j'étais dans la prière ici, dans la salle de la prière, avant, Zamba, à total, il s'en a Kamoebele. Mais parmi ma Kamon, Zamba, t'as les Sadinga. Et l'homme est marqué, il a les amis. Nazomonete. Namboka, autre Zalaki. Maïe Zalaki passe. Maïe Zalaki passe. C'est-à-dire, Batou Bazon, Luka Maïe, Nisika, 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 Je suis là. Donc Dieu veut nous dire quoi? Qu'est-ce que nous disait? Partout, ma bicycle, nous sommes à toi au tableau. Toi, tu l'as qui chante. Pas un look à vie. Mais l'eau, c'est la vie, n'est-ce pas? Ah, bah, vite, c'est. Maï est la vie. Dans le macabre. Par nous qui vit par-ci, par-là. Pas un à côté. Mais pas un beaucoup ta vie ou à vie. Sans vie contre. Ah, on a qu'à l'église, la vie. Sans qui l'église? Et cette vie. Et sa vie. Et ça, n'importe quelle vie. N'importe quelle vie. Mais c'est une vie. Ma vie. En abondance. Et abondance. Abondance, c'est ce que vous avez. Il y a un fouluka. Abondance, c'est un goût. Et donc, vous avez ça parfait. Et parfait. C'est-à-dire, si quand votre oiseau est échoué, on est sur ce champ faillant. Mais moi, dans la ciel de Dieu, je suis le ciel de Dieu. À corriger au nom de Jésus. Je vous dis la vérité. Il est gouvernant. Mais si quand vous êtes en tête, on est au service. À côté, on est sapiqué aussi. Oui, soit on a dit comme instruction. Si ton mari se mettait, pas qu'on a dit aussi de qui, mais aussi de qui c'était, aussi de Jésus. Mais là, c'est son même Jésus. N'a dit qu'on serait un peu difficile, ça qui va se faire un peu difficile, mais qu'on va faire. Au moins, on ne s'en pense pas. Même le Fidèle, je vais faire des bien aimé. C'est l'année de l'abondance. C'est l'année de l'abondance. Ça va brancher la bisson. Comme ça, tu as le bisson. La bisson, c'est l'amour. Tu veux dire ce qui sont beaucoup mal. Amen. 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 Il est merveilleux. Maravilloso. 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 Les chamins te disaient, t'es maravilleux. Les chamins te disaient, t'es maravilleux. Maravilloso. Maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Deixa-me te dizer, é maravilhoso. Deixa-me te dizer, é maravilhoso. Maravilhoso, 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 maravilhoso. Est-ce que dans la moto,
Son que están a partir de los resultados. Si no tienen personas que me lloran.
Et on sait qu'on s'en est au nom de Bien-aimé dans le Seigneur. Ça m'appelle sa domination. Domination dans ma ennemi. Domination contre son génie. Attends, ça m'a quitté. Il suffisait dans le panier de prendre des chers questions. Yo, on va long à Bango. On sait pas de baisser. Yo, on connaît à Bango. Pas de suffisant. Yo, on connaît à l'icône à Bango. Ça s'ouvre. Attends, on se perd. Ça m'a quitté. Mais on voyait ma camion à Bango. Parce que vous allez épargner dans ma piège, dans ma mort, au nom de Jésus. Qui veut te frapper ensemble? Et ce qu'il faut pour le Seigneur? Et fonds dans ma porte. Vous avez une escorte. Il y a bénédiction. La bénédiction. Pour la vie, dans la sua vie. Dans la zone d'Ima. Je suis amené. Quelle réclamation, mon col est sous-touté. Il y a une réclamation. N'a pas dans la vie. Nous sommes filles. La vie, dans la vie. La sua vie. Et il y a été.
Lève ta sœur. Il faut croire dans un mot. Tant qu'il est mis. Vous savez pourquoi il parle ni? Sache pour quoi? Dans le ministère mon coup. Pour le ministère. Bisous à tous ça. Bisous. 19 versions. 19 versions. Bisous à tous ça. 19. 19 versions. Mais ils ont la bambou comme sus. Dans tous les pays. La négligence de ça les gens à 19. Enfin déjà 100 000. Pas déjà 0 et. 0 et. N'est-ce pas? Si. Donc il y a tant qu'on s'obéit à 0 et. C'est quoi les gens? Amérique si Amérique est qui a mon cana. Amérique les gens qui a mon. Donc ça va faire un combat mon quoi différent. Et un coup différent. Amen. Amen. Yamon le loyo ko ganga bonane. Muto zonde galaba. Mais muto ne me oui. Na na gani na bonane. Lokola bato ba sala eta sin d'Amérique. Ma pesa ha wapi. Ka ni sta ni sta wa. Amen. Amen. Na bonane na na gani ya wo. Na ba santo ba sala Israël. Bon santo ti sta Israël. Ni sona bango. Nos ko en. So gangi zela moko. Idam. Ma bebo to sali yani. O que que fizemos que demão? Ganga bona né. Amém. Essa bona. Tá fazendo não. Yes. Ané a sica. Ané a bona. É para você. Que é essa bapa bona. Amém. Amém de Deus. Amém. Tu vale na missão? Sentemos. Tu eu ca vai comunicar. Ouvemos os comunicados. Tu eu ca vai comunicar. Ouvemos os comunicados. Sali, manda o bebê durante toda esta semana. Deixa eu muitas coisas durante esta semana. Bato bazali banda do sengi bakota na kat. As vezes que estão fora, podemos que entre dentro. Bazali banda exa pensa mal lá. Está fora não é muito bom. Bande ko bazali banda bakoti na kat. Programa na biso exa boy. Lelo exa. Lelo exa. Jeudi. Sambeli boye on a esa journée moko vraiment spécial pour la biso alors lobby esa vendredi ama ya sexta a realité lobby de sala na kilte na biso que je commence na sexta mais kilte na biso lobby aux alaté on nous compte de main en terre kilte na biso action de grâce on nous compte de sang de grâce on sali a molelo fizemos isso hoje on sali a molelo fizemos isso hoje mais to kozana na kilte moko ya makasi makasi teremos mais um culto. To invite yo to ye kanelo. To invite yo dimanche. Te convidamos mais na domingo. Dimanche a partir das 9. Domingo a partir das 9 horas. To puta na sika hoy. Vamos nos encontrar aqui. To ko ya moli su makasi koleka. Vamos to kole mais. Pousande ku na biso. Porque nós irmão. Zanga pambo na yo. Deus abençoe. Pona tamo malamu yo o bongisi po ya na kati no isi. Bom tempo que você fez passar aqui. Alô zamba su na biso. Deus ajude. Dimanche on puta na kati no isi. Nous encontramos aqui. Pona bolingo na za. Por amor de Deus. To lo vati pedi su boye. Isso é chapé. Dimanche. Domingo. To ko zala na activité moko. Teremos uma atividade. Ya kozongi sa ba envelope. Teremos os envelopes. Ba envelope moko to zala na wao. Os envelopes que temos aqui. To ko kabayango na toute l'église. Vamos partilhar em toda a igreja. Na makambo nyo son zamba saleli. Todas que eu sou deixo para você. Ya ko pesa action de grâce pa na za. Bendera ação de graça a Deus. E ko o komo na moko la kaka ndengo wana. Vai ser somente assim. Mais action de grâce. Mas ação de graça. E me maka pa pambole bele na mavina biso. Leva grande bênção em nossa vida. Alors soko bandi ane na za. Se começar o ano. Mesmo na makambo ya mbongo. Mesmo em coisa de dinheiro. Bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé dans le Seigneur. Deus vai operar. Alors zamba sunga biso. Deus ajude. Começar a partir da dimanche, le 3 janvier. A partir do domingo, dia 3 de janeiro. Ba envelope to lendo zongi sa awa lelo. Os envelopes que vamos querer voltar hoje. Isso nyo so to zongi sa mo dimanche. Todos nós vamos voltar hoje. Pense lá na bana na yo. Dá nos seus filhos. Pense lá na bana na yo. Dá também nos seus filhos. Pense lá na bande kono. Pense lá na libota na yo. Dá nos seus irmãos. Todos. Pense lá mo, pense lá mo kona. Dá isso mesmo. Pra glória do Senhor. Na bola monza ba salele yo. Com a bondade que Deus fez. Soa. Quelque chose tient l'enveloppe. Pega alguma coisa, põe no envelope. E acaba com o chamo na panego. E vem embora aqui neste dia. Parei na missão que sou de graça. Nós desejamos que dação de graça. Só que vou olhar aqui na molelo. Se veste com a loja. Só que vou olhar aqui na missão. Por vir por aqui. Mas só vou olhar aqui na mote. Se não veste. E acaba na mote dimanche de 3 janvier. Por vir com esse mano. Logo então na quinta-feira. Amanhã não teremos culto. Mas samedi vai interceder nosso. Mas sábado todos os intercessores. Todos a água. Estamos aqui. Por na prier na missão com sustenir. Quilte na missão é dimanche. Para nossa oração que vai sustentar o culto. Zambe assuma missão. Deus ajude.
começando a cumprir uma cambuana, para que possamos cumprir, começando a cumprir a sala, tem muitas coisas para fazer. Então sala onde vamos sustentar? Não vamos fazer contra as pessoas. Exatamente o que é somente com você que está sentado. Amém, igreja. Amém. Exatamente o que vandial. É somente com você. Ele falou a grandeza da igreja na missão. Temos que engrandecer nossa igreja. Então sala onde aí eu. Vamos fazer isso em conjunto. O mundo esse cara missão está pedindo que macas. Vamos colocar muito bem. Quando agora disse ele vai ente. Continuar se levantando. Só que vai a capeta vai levar para tirar mano. Se puder ouvir, deverá estar até fora. Alô, foto largar. Temos que alargar mais. Então como isso é um nele. Temos que engrandecer. Quando aí eu sou esse cara malama. Para que você possa tomar conta. Vraiment très spécial. Hoje em dia é muito especial. Aujourd'hui, ma mesa au capo na yo. Pegamos esse alimento somente para você. Estamos com a gazosa, homem, na molicolo mesa. Hoje bebemos também gazosa por cima. Estamos com a talipa, olhe a molicolo mesa. Comeriza algo somente esse ser. É très importante. É muito importante. Alors, va communiquer la mission à Guana. Esses são nossos convidados. Zambe assuma a missão. Deus ajuda. Na evite na musique, só que nós vamos comunicar. Não sei se na música temos comunicado. Papai Israel. Nos eles estão. Comuniquei nele, nós vamos com a musique. Não temos nenhum comunicado. Ah, sábado, pa mamã. Sábado das mães. Todos na repetição. Tem ensaio. E lenguinho só vai embaca. Todos os jovens cantando. A partir de 14. A partir das 14 horas. No Cutaniawa. Nos encontramos aqui. Começava a perfeccionar isso só. No lenguinho da minha goiema. Para aperfeiçoar a forma de cantar. Oi, isso é três importante. Que é muito importante. Alonso, vamos para a mora, viu? Deus nos abençoe. Então, como ele disse, eu penso que era suca. Estamos quase ao fim. Vamos lá bem precisar com quem ele tem. Nós temos também para ele. Começando a bola, uma maia com ela. Partilhar alguma coisa para ele. Na limpa outro sala aqui. O que nós preparamos. Nós vamos partilhar ensemble. Nós partilhamos em conta. Esse três importante. É muito importante. Mas avanto que ele na atividade, Ana. Antes de passarmos para ele. No programa, Ana. Ou nesse programa. Todos os cinco pais na missão. Vamos a pedir. Tu ia oferir para ele nessa. Vamos ofertar a Deus. Eu estou aqui na ofrenda na Isso aqui vem com sua oferta. Tem uma bicicleta ali. Levanta onde está. E aqui ali bolso. Vem em frente. Se tu sabe ali que a benedição é Zambes, ela partage. Agora, acho que a benção de Deus possa ser nossa família. Alô, e aqui com bons e pai na Zambes. Vem ofertar a Deus. E aqui com bons e pai na Zambes. E aqui na Lomba Unios. Vem rapidamente. Ah, tu pensa ofrenda da igreja. Que damos oferta da igreja. Ah, tu pensa ofrenda a... E a muito atenção está com ela. Aqui temos oferta. E a cada um vamos nisso. Vem rapidamente. E a cada copeiro ofrenda bem também. Vem ofertar a Deus. Na outra protocolo. E a cada copeiro ofrenda na eu. E a cada copeiro ofrenda na eu. Que Deus te bendiz. Ofrenda na eu é só cabula. Oi, ofrenda especial. É só cabula. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux, Jésus. Para todos nós que estamos aqui, nós estamos apressados para ir. Como acabamos de dizer, nós estamos apressados para ir. Nós estamos apressados. Todos lá, moi, copo a mãe. Esperando um pouco, copo com água. Eles são realmente três importantes. É muito importante. De todo o balão da maquete na missão. Podemos ver nossas cadeiras. Oi, União Sanzá, o sobre o balão da maquete na posição e a. Na posição e a colher. Em posição para comer.
Zambe biloko nyoso bazolia. Merci na ndenge opesi biso. Obrigado por nos ajudar. Na bato ba contribuer pour la sala ndenge ya kwezali. Et pe sa bonne santé. Pour sa bonne santé. Na ba vie ya bana na yo. Amen. Au nom puissant de Jésus. Ça va être le nom de Jésus. Amen. Amen. Bon appétit. Bon appétit. Bonne année. Feliz ano novo. Tetuin.